Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 249 da nossa série Single Player. E tu sabes onde é que eu estou? Sabes? Talvez muitos de vocês não saibam, mas eu estou aqui no nosso pequeno templo dos Creepers. Nós temos aqui os porteiros aqui à porta e eu consigo sair daqui. Em segurança, consigo. Vocês estão a ver que nós temos aqui os nossos porteiros. Isto aqui é o castelo secreto do Sr. Creeper, mas o Sr. Creeper ainda está a sobreviver este bocado de terreno há muito tempo mesmo. Vejam só, ele está aqui ainda. Ele, tu agora não sais daqui, tu agora já não fazes mais nada, estás aí preso para sempre. Bem, vamos aqui. Vocês fizeram-me lembrar que na minha espada, aqui o alfinete, ela não está, não é propriamente a melhor de sempre. Ela tem um impacto divino, que é bom contra os mobs mortos, mas o que eu quero mesmo é o afiado. E portanto eu tenho aqui várias espadas e eu vou uni-las para fazer uma espada bem melhor que esta aqui. Portanto, esta aqui vou pôr aqui de lado e vai ficar aqui para outra altura, para outra coisa. Vamos colocá-la aqui. Eu tenho aqui umas espadinhas bastante boas. Esta aqui tem quebrável elemento. Esta aqui tem pilhagem flamejante. E agora só preciso de colocar estas duas juntas e adicionar aqui este afiado 5. Ok, agora sim temos aqui uma espada como deve ser. Já tem aqui os efeitos que eu quero. E vamos já testá-la aqui na aranha. O que é que vocês dizem? Hã? Logo à primeira, outra, one hit, one hit. E aqui o Creeper também, com dois. Quase! Quase que ele matava. Bem, eu estou aqui nesta ilha por uma razão. Agora no Minecraft 1.14 é possível obter estas vacas cogumelo, uma versão cogumelo castanho, mas só de uma maneira muito especial, que é quando elas são atingidas por um relâmpago, o que não é nada fácil, mas é possível. Elas estão aqui numa área bastante grande, mas para facilitar vamos fazer com que o relâmpago venha até elas um bocadinho mais rápido. Como vocês sabem, no Minecraft 1.13 saiu aquela arma, o tridente, que eu ainda não tenho, mas vamos já à procura dele. Os mobs afogados, eles dão-te esse item. É um pouco raro, mas eles dropam. E se nós colocarmos um certo encantamento, e se tiver tempo de tempestade, nós conseguimos fazer com que os trovões caiam onde nós lançarmos esse tridente. Portanto, vamos à caça dele, ok? Parece que agora é só ir matando neles. Basicamente vai ser isso. Mas eu penso que vai ser mais rápido do que eu estou a pensar. Vamos lá aqui matar este aqui. Ok, agora sim estou a nadar bem rápido com estes golfinhos. Aqui está um! Vamos lá ver se nós conseguimos. Vamos lá ver se ele consegue dropar. A primeira era tão bom. Era tão bom. Anda lá. Vais morrer. Já foste. Vai lá que ele não tem muita pontaria, senão já tinha ido à vida. Yes! Ele morreu. E dropou. Mas ele não tá muito bom. Agora, eu pergunto-me como é que eu consigo arranjar isto aqui. Eu vou ter que pesquisar. Senão vou ter que ir matar vários. Estou de volta aqui ao castelo. Em vez de estar a farmar alguns zombies, eu acho que vou encantar logo aqui o tridente e depois adiciono aqui o remento e com a experiência faço com que isto aqui fique com a durabilidade cheia, inquebrável e corrente marinha. Ok, corrente marinha. Eu não quero nada disto. Eu sei que tenho que ter um encantamento que só tem um nível, portanto vamos fazer aqui vários encantamentos até conseguirmos esse encantamento. Inquebrável e lealdade. Ora, lealdade é muito bom, porque eu sei que assim o tridente volta para mim quando eu atiro. Temos contra durabilidade. Isto não me está a aparecer agora. F3 mais H. Aqui um grande truque. Para assim, não. Assim. Acho que agora sim já vai dar. E agora já deve aparecer aqui. Tem 15 durabilidades. Portanto, se eu agora tirar o tridente, ele deve voltar para mim. Correto? E lá vem ele. Yeah! Mas bem, eu devia ter trazido dois tridentes. Agora que eu estou a pensar nisso, para depois juntar. Mas vamos tirar aqui os encantamentos outra vez. E vamos fazer aqui outro encantamento. Para ser que eu tenha sorte logo à primeira. E tenho a lealdade outra vez. Ok. Vamos tirar outra vez. Ok. Condutividade. Eu acho que é isto. Eu para já vou pegar num livro de remendo. E vou pôr aqui neste tridente. E como eu só quero isto aqui neste momento para dar os relâmpagos. Porque eu só quero duas a três vacas daquelas. Depois posso criá-las. Portanto, eu vou só pegar num livro de remendo. Vou colocar aqui. Eu não tenho aqui nenhum. Ok. Estava na volta de vir com o tridente. E acabei de ver que está aqui. O mob afogado nasceu aqui no meu rio, perto da minha casa. E será que ele vai ser tão generoso e dar-me o tridente dele? Eu espero que sim. Dá-me, por favor. E não me deu. Como é que tu foste assim não justo? Não foste nada justo para mim. Eu não sequer sabia que eles podiam nascer em rios. Será que eles podem nascer em qualquer tipo de água? Ou é só mesmo em rios, em biomas aquáticos? Provavelmente é isso. Não era demasiado fácil farmá-los. Ok, já tenho aqui o livrinho, agora basta adicionar aqui ao tridente. Vamos pôr assim e aqui está ele. Agora vou só lá à farm de pigmentos e conseguir aqui alguma experiência para repará-lo. E eu também já reparei que o tridente não começa
não começa a brilhar porquê? Isto é algum bug? Provavelmente é, porque ele está com o encantamento. E eu também estou com uma questão, mas primeiro eu vou reparar este tridente e eu depois já vos digo. Alguém consegue adivinhar para onde é que vai o túnel verde? Eu acho que vocês não sabem. É bem no fim. Será que consegue adivinhar? Tá, vocês estão a olhar por uma dica. Ok, se calhar vocês já adivinharam. Vamos aqui à farm de guardiões. Ok, aqui estou eu. Não venho aqui há muito tempo. Eu já nem me lembrava deste sítio. Vejam só. Deu muito trabalho, mas olha, ainda está a funcionar, o que é ótimo. Agora, eu estou com uma curiosidade muito grande. Será que os zombies vão nascer aqui nesta água? Bem, eu estou aqui a observar e parece que esta farm não está propriamente no seu melhor. Vocês estão a ver que está muitos, mas mesmo muitos peixinhos aqui vivos. Guardiões, eu já não me lembrava do nome, esqueci-me do nome durante um bocadinho. Mas os zombies não estão a nascer aqui. Portanto, se calhar é um lugar reservado só aqui aos guardiões. Eu acho que eles têm que meter o respeito, não deixar que aqui os zombies se intrometam. Mas aqui supostamente deve começar a nascer aqui, vejam só que eles. Aqui ao lado eles estão aqui a nascer. Bem, isto não está nada fácil de conseguir o que eu teria dentro, eu estou aqui a tentar, mas sem sucesso. Eu tive muita sorte à primeira, agora que eu estou a reparar nisso. E entretanto consegui aqui o mapa, e eu estou bem perto do tesouro. O tesouro deve ser algures por aqui. Yay! Aqui está, eu consegui aqui o coração do mar, muito bem. Eu ainda estou para fazer aquele novo item, que eu não sei o nome em português, nem em inglês tampouco. É o conduto, ou um bocado assim. Não faço ideia, mas vamos roubar aqui este ferro todo. E eu sei que preciso de mais 7 conchas destas aqui, mas isso vai ficar para outro dia. Eu já estou a perder muito tempo aqui com estes tridentes, eu já tenho o que eu quero. Eu vou-vos mostrar então o ponto principal deste episódio, porque já está a ficar fora de controle. Bem pessoal, eu vim literalmente agora lá da farm de guardiões e começou a trovejar, literalmente agora. E está aqui o esqueleto, é melhor matá-lo já. Era excelente se caísse agora um raio acima de uma vaca e nem fosse preciso aqui este tridente. Mas bem, vamos então experimentá-lo. Eu acho que basta atirá-lo contra uma daquelas vacas e vai funcionar, correto? Não? Bem, eu se calhar vou ter que acertar no mob, é isso? Já está. Fácil quanto isto. Vejam só, conseguimos aqui uma medalha. Lança o tridente contra algo, tenta não perder a túnica arma, não é boa ideia. Ok, conseguimos aqui. No caso de eu não conseguir domesticá-las, vamos fazer só mais dois. Vejam só, meu. Olá. Vejam só. Bem, entretanto já está de dia, eu quero fazer uma pequena experiência com esta nova vaca. Eu não sei se vocês sabem, mas se vocês tirarem uma tigela na vossa mão e carregarem com o botão direito nestas vacas vermelhas cogumelo, vocês conseguem um guisado de cogumelos, aqui é muito fácil, podemos ter aqui infinitos, consigo tirar aqui outro sem problemas nenhuns. E parece que com estas vacas castanhas nós conseguimos fazer o mesmo. Vou só tentar aqui uma vez com o botão direito. E parece que sai um guisado normal, vocês estão a ver. Mas isto aqui tem um pequeno easter egg. Se nós lhe dermos um determinado tipo de flores, nós vamos conseguir um guisado aleatório, um guisado suspeito, né? O nome daquilo. E cada uma dessas flores diferentes que eu lhe der a esta vaca vai surgir um efeito diferente. Portanto, eu vou dar aqui um dente de leão. Agora ela, vocês estão a ver que ela aceitou. E se agora eu carregar com o botão direito, eu vou ganhar aqui um guisado suspeito. E agora eu vou ter que ficar com fome para ver o que é que este dente de leão vai dar, que eu não faço ideia. Ok, já estou aqui com um pouco de fome, vou comer então aqui o guisado. E o que é que será que vamos ganhar? Ganhamos... nada! Não ganhamos absolutamente nada! Porquê? Ok, aqui o dente de leão, pelos vistos, não dá nada, será? Vamos tentar aqui com a papoila. Vou-lhe dar também aqui com a papoila. Vou colher aqui o guisado suspeito. E agora vou ter que ficar com fome outra vez. E vamos fazer outra vez aqui a experiência. Bem, uma coisa eu digo, estes guisados aqui têm bastante saturação. Porque eu estou a correr aqui já feito para já há algum tempo. E isto aqui nunca mais paro, nunca mais fico com fome. Eu quero ter fome para comer. Bem, eu acho que já sei o que é que isto faz. Provavelmente, aqui o dente de leão dá-vos uma saturação enorme. Porque eu estou aqui já há algum tempo a correr. E a fome simplesmente não baixa. Se calhar fiquei com isto encravado, nunca mais vou passar fome, graças a este dente de leão. Até provavelmente pode ser esse o efeito. Neste caso a saturação não aparece como efeito normal, não aparece aqui de lado os efeitos, mas simplesmente vai para o player. E talvez até seja isso, mas depois eu vou ter que pesquisar mais um pouco sobre essas flores.
E vocês estão a ver que não, eu não vou estar a perder aqui mais tempo. Vamos passar o que eu vou fazer agora para vocês verem. E quando eu tiver fome eu já vos mostro o efeito então que a flor vermelha vos dá. Ok, já tenho aqui fome. Vamos então comer aqui a papinha com a papoila. E o que é que nós ganhamos? Ganhamos velocidade. Ok, boa. Agora, não sei se isso é consistente ou não, mas depois a gente logo vê isso noutra altura. Bem, estamos aqui no perímetro. Vocês sabem que, que este aqui foi um dos maiores projetos aqui deste mundo. Já fiz muito maiores, mas este aqui, sem dúvida, está entre o top maiores projetos. Bem, estas plataformas que vocês estão a ver é todas as chunks onde nascem slimes nesta área. E vocês vão ver que nascem mesmo bastante slimes. E alguns de vocês têm perguntado nos comentários, Luís, porquê é que tu queres uma farm de slimes tão grande? Eu digo-vos, porque não? Por que não uma farm de slimes super gigante? Vocês vão ver que o final vai ficar fantástico. Eu vou me inspirar na farm de slimes do SciCraft Server. Eles fizeram esta farm em 2017 e ela é super eficiente. Eu vou deixar o link do Ilmango aí na descrição. A farm é fantástica. E eu vou me inspirar nisso. Vou tentar copiar assim mais ou menos algumas coisas dela. Mas vocês estão a ver que os slimes só nascem aqui. É aqui o paraíso dos slimes e eu estou a adorar. Era mesmo isto que eu queria. Vocês estão a ver que eu também ainda não limpei esta lava. Eu vou deixar isso para depois. Isso não é um caso urgente. Eu neste momento quero me focar um pouco mais na farm. Mas primeiro tudo, antes de eu começar aqui a farm, eu quero falar com vocês um pouco sobre os conceitos que eu quero introduzir então nesta farm. Bem, vocês estão a ver que eles nascem então nestas chunks todas. E vocês, não sei se já repararam, mas eu não tenho nenhuma plataformas perto ali da parede. Como eu fiz, 3 chunks a partir daquela parede não tem nada. Ou seja, 3 chunks para cá, 3 chunks para cá, etc, etc. Não tenho uma plataforma, porque os mobs só conseguem nascer a 128 blocos do jogador. Portanto, eu sou o jogador, eu estou aqui, eu sou um player, yeah. E estas chunks aqui todas estão todas dentro, então, dessas medidas. Podem nascer slimes em todas estas chunks. Bem, nesta farm, tal como eles fizeram lá no SciCraft, eu quero introduzir o conceito de colocar os mobs num portal. Porquê? Porque vocês estão a ver que isto aqui está lotado de slimes. Nós já estamos aqui com cerca de 60 entidades, 65, e eles estão sempre a nascer. E basicamente, o que eu quero fazer para que isto aqui nunca alcance o pico das entidades, ou seja, nunca pare de nascer, porque se os slimes atingirem o pico, eles vão, a eficiência vai cair drasticamente, e eu não quero que isso aconteça. Então, para nós fazermos com que os slimes nunca parem de nascer, vamos enviá-los para um portal, como eu fiz na minha farm do esqueleto Twitter. Eu tenho aqui um desenho do meu perímetro, então eu vou-vos estar a explicar um pouco como é que isto vai funcionar. Portanto, isto aqui é o mesmo perímetro, são 19 chunks por 19, ou seja, 19 para aqui e 19 também para este lado aqui, para a horizontal, são 19 chunks. Estas 3 chunks aqui são as 3 chunks que eu não quero utilizar, foi o que eu já vos tinha dito. Elas ficam muito longe aqui do centro e, portanto, os mobs aqui nesta área aqui não vão nascer. Ok, portanto, isto aqui é para esquecer. Depois aqui tenho o centro da minha farm, correto? E, portanto, o que eu quero fazer, eu vou então pegar aqui nesta corzinha preta e vamos então fazer aqui. Imagina que isto aqui vai ser os portais. Os portais vão estar aqui nas laterais de cada farm. Vou pôr aqui também aqui e vou colocar aqui outro. Nesta aqui, eu não sei bem como é que eu vou fazer. Eu provavelmente vou tirar 2 blocos desta plataforma e 2 blocos desta plataforma para que tanto os slimes que nascem aqui como os que nascem aqui vão para este portal que vai nascer aqui no meio, correto? E o mesmo para as outras farms. Vou fazer 2 portais, um em cada lado da farm. Ficam paralelos, vai seguir assim. Vocês já estão a entender, correto? Na parte onde vão estar os portais, para que os slimes vão mais rápido para as correntezas de água, porque aqui vão estar correntezas de água a empurrar os slimes para os portais, vou pôr aqui uns Iron Golems, portanto, umas torrezinhas com Iron Golems, e basicamente vai ser isso, vai ser muito fácil. Cada chunk de slimes vai ter cerca de 4 plataformas, em cada plataforma vai ter que ter um Iron Golem a chamar pelos slimes, e depois os slimes simplesmente são levados pela correnteza d'água, que eu vou fazer aqui, então correnteza d'água, eles vão ser levados pela correnteza d'água, vão entrar para o portal, depois sim eu vou lá para o Nether, e eles vão morrer todos lá. Certo? Eu espero que me tenha feito entender. Bem, agora que vocês já entenderam o meu desenho fantástico e já entenderam o conceito da farm, vamos então começar a trabalhar nela. Eu então quero fazer todos os portais nestas plataformas. Neste momento onde eu estou aqui, se eu apertar aqui o F3 mais o G, vai aparecer aqui o meio de uma chunk. E esta aqui é a chunk central neste perímetro todo. E portanto é aqui que eu vou me focar, onde vai ser a minha plataforma de ficar a AFK. E também vai ser a partir destas coordenadas que eu vou fazer o meu portal, que vou daqui para o Nether e do Nether para aqui. E o mesmo para os slimes, eu vou ter que
centrar um portal para que todos os outros portais se foquem num só. E, portanto, vai ser com estas coordenadas. Eu vou apontar aqui. E vamos fazer aqui menos 392. E vamos também colocar aqui menos 215, certo? Agora, eu vou ter que dividir isto aqui por 8 blocos para que a gente consiga sincronizar o portal aqui no mundo com o lá no Nether, correto? Portanto, vamos lá tratar disso. Bem, já tenho aqui as coordenadas corretas. Vou só subir aqui mais um pouco e vamos então fazer aqui o primeiro portal. Eu acho que vou fazer aqui nas coordenadas menos... Eu acho que vou fazer nas coordenadas da altura 90. Eu acho que vai ser uma boa altura. Se não for depois, eu vou diminuir um pouco, mas eu acho que para já vai ser uma altura bastante boa. E vamos então fazer aqui o primeiro portal. Ok, já liguei aqui o portal. Agora vou ter que voltar lá. Antes de fazer este portal, vou voltar lá e vou fazer um portal no mesmo sítio que eu apontei nas coordenadas. Porque se eu agora entrar naquele portal, eu certamente que vou entrar noutro portal já criado e eu não quero que isso aconteça. Ok, já tenho aqui o portal no local correto. Basta agora ligá-lo e entrar por ele. Vocês estão a ver que correu muito bem. É mesmo isso que eu quero. Agora, eu quero fazer um portal no mesmo sítio, mas os blocos mais abaixo. Ok, agora sim, este aqui deve sincronizar com o que eu fiz mais embaixo. É para isso acontecer. Vamos lá. E já está, conseguimos, boa. E agora é só esperar que ele vá para lá outra vez. Deve acontecer isso. Eu espero mesmo bem que sim. Ok, funcionou. Ótimo. Portanto, o primeiro passo dos portais estarem a funcionar está correto. Agora é o pôr-me aqui mãos ao trabalho. Bem, malta, estou aqui a fazer um pequeno teste aqui na farm. Vocês estão a ver que eu já fiz dois portais. E, entretanto, já fiz aqui dois andares e os slimes estão ali na share. Exceto aqui nesta parte de cima. Ok, acabei de ficar sem foguetes. Estou sempre seguindo aqui pelo apocalipse. Vamos subir aqui com as jack-o'-lanterns para eu explicar um bocadinho melhor o que está a acontecer. Mas bem, eu estou a nascer aqui nesta plataforma que tem pedra, mas nesta plataforma aqui que tem as abóboras, eles não estão a nascer. Por alguma razão, os mobs não estão a nascer aqui nestas lanternas. Bem, como vocês estão a ver, estou aqui num mundo cheio de jack-o'-lanterns e nenhum está a nascer aqui. Eu não sei porquê, mas... Não nasce. Simplesmente não nasce. Antigamente nasci, isso tenho eu a certeza absoluta. E se agora for este mundo aqui, foi outro mundo que eu também criei só com tochas, eu estou a nascer. Portanto, o que eu vou estar a utilizar para a fonte de luz nesta farm vai ser tochas, porque eles estão a nascer e eu não sequer vou me preocupar. E para ser sincero, não há mais nenhum bloco de luz onde eles podiam nascer, só mesmo o bloco de abóbora, porque aqueles blocos de lanternas marinhas, infelizmente eles não nascem lá. Portanto, vou utilizar aqui a tocha, vai ser muito mais fácil. Eu neste momento ainda estou a aperfeiçoar aqui o design, eu já sei o que eu quero fazer e como eu quero fazer. Neste momento isto aqui é tudo temporário, portanto estas abóboras aqui não funcionam, elas vão sair daqui. Aliás, vou já tirá-las porque eu não as quero aqui. Eu para aqui para os lados, eu vou estar a utilizar aqui o vidro verde, porque eu acho que se adequa, visto que isto aqui é uma farm de slimes. E eu gosto da cor verde aqui neste vidro, portanto vai ser essa a cor do vidro. E para o bloco aqui do chão, não vai ser pedra. Eu queria pôr estas abóboras, mas já que eu não consigo pôr abóboras, eu provavelmente vou pôr terracota cor de laranja. Eu acho que vai dar um brilho bonito. Vai contrastar aqui com o verde, eu acho que vai dar um brilho bonito. Mas já é um senão. É o que eu quero fazer desta forma, mas eu estou sem terracota nenhuma e estou sem vidro nenhum. Portanto, eu vou ter que ir farmar um pouco de areia e também um pouco de terracota. E não é só essas coisas que eu vou ter que farmar. Eu oficialmente fiquei sem foguetes. Eu não tenho absolutamente nenhum. Sério, o Minecraft tornou-se bem diferente de quando eu comecei a jogar. Quando eu comecei a jogar no Minecraft 1.4 beta, não vi nada disto. Não vi corrida, não vi asas. Não havia velocidade de beacons com velocidade 2. E agora quando eu ando a pé, quando eu não usei elytra, isto parece um jogo completamente diferente. Parece que eu não saio do mesmo sítio. É bem estranho. Vejam só, ele anda tão lentinho. Como é que é possível alguém jogar assim, sem beacon, sem asas, sem nada? Mas bem, parece que chegamos aqui à pré-história. Parece mesmo nós quando estamos em casa e ficamos sem eletricidade. Nós, o que é que nós fazemos? Não fazemos nada. E assim estou eu aqui no Minecraft, parece que estou aqui na pré-história. Mas bem, estou-me a dirigir à minha zona industrial, que ainda está em construção. Mas eu vou lá à minha farm de canas de açúcar buscar algum açúcar, porque eu preciso de fazer alguns foguetes. Quando eu digo alguns, é mesmo bastantes, quero fazer muitos mesmo. Eu acho que a área é por aqui. Ok, acho que a área é mesmo ali, exatamente. Estamos ali no meio da área. E eu penso que aqui, eu não me lembro, mas eu penso que só fiz uma farm de canas de açúcar e também uma farm de catos gigante, que muitos de vocês me disseram, porque estás a fazer uma farm de catos tão grande? Ok, aqui estão as duas farms, mega farms. Eu se calhar devia ter trazido um bambu para plantar aqui algo, mas como eu também não passo aqui muito tempo, também não ia servir de nada. Mas tenho aqui algumas canas de açúcar e eu acho que é as que eu tenho neste momento.
Mas isto aqui está a abarrotar. Ok, isto aqui nem sequer está a acompanhar. Vamos colocar isto aqui tudo. Aliás, eu trouxe aqui bastantes caixas Shulker, porque eu quero fazer mesmo muitos foguetes. Eu quero fazer foguetes para meses, que eu não quero mais fazer, porque é um bocadinho se cantar aqui a fazer um mass crafting. Bem, eu estou agora a ir para casa. Ali está a Vila Natalícia. E eu acabei de ver uma coisa que eu não queria ver. Mas vejam só. Porquê é que estão estes gajos aqui, mano? Porquê é que eles sequer estão aqui? Ah! Isto aqui... Eu já estou a perceber, isto aqui é uma armadilha para matar aquele amigo, que é para ficar com o Biodoman, que é para começar uma raid. Mas eu não vou cair nessa armadilha. Eu não vou cair nessa armadilha. Ah, vocês são muito inteligentes, realmente eles foram inteligentes. Que é, o Lizinho. O Lizinho vai matar aqui o chefão, que é para depois os nossos espíritos vêm atacar a vila. Mas isso não vai acontecer. Portanto, eu vou fugir e vou fechar ali as muralhas e eles nem vão conseguir infiltrar-se. Podem ficar aí à vontade. Não vai acontecer. Ok, fica aí. Fica aí, fica aí. Cá estamos. Eu vou aproveitar e vou fazer aqui uma sornazinha. Porque esta chuva para mim não quer. Sai da minha vida já. E estou mesmo curioso ver se isto ainda funciona. Bem, para ser sincero, não me parece tão rápido como antes. Mas talvez seja só mesmo impressão. Porque eles continuam a chover. Continua a haver chuva de mobs, o que é ótimo. Mas bem, nós não estamos aqui para ver aqui chuva, que eu acabei de dormir para tirar a chuva. Nós estamos aqui por uma simples e única razão, que é este item aqui, que é a Gunpowder, que é... Que era que eu tenho? Eu não tenho nenhuma. Tenho aqui. Ok. Assistei-me por um bocadinho. Mas não tenho muita. A partir daqui já não tenho destes paus aqui em cima. Acaba-se. Portanto, vou ter que ficar aqui algum tempo a ficar para um dia destes. Eu não preciso aqui deste ovinho, pode ser daqui. Vamos transformar então estas canas todas de açúcar em papel e vamos começar a craftar aqui foguetes. Portanto, para quem não se lembra foguetes, basta colocar aqui as canas de açúcar, fazer papel, depois pegar aqui na gunpowder. E neste caso eu quero o foguete nível 3 porque dá-nos muito mais força para voar. Portanto, vou fazer aqui um foguete nível 1. Vamos fazer aqui assim 3. Agora, eu não sei se tenho que colocar... Eu acho que... Ok, eu se calhar já fiz a geneira. Vamos colocar aqui. Eu acho que tenho que colocar logo as 3 gunpowders no slot. Eu acho que é isso. Portanto, vamos colocar aqui 3 gunpowders. Vamos transformar estas canas de açúcar em papel. Tirar daqui isto aqui. E agora, basta colocar assim. E coloco aqui esta gunpowder e faço assim. Agora sim vai nível 3. Agora sim. Agora sim estamos aqui nível 3. E vou fazer isto aqui para toda esta cana de açúcar que eu tenho aqui. Bem, eu estou a gostar de onde é que isto aqui me está a levar. Eu estou-me a organizar aqui. Eu estou-me a preparar aqui para projetos maiores. Aqui até termos de foguetes tenho bastantes. Tenho um baú cheio. Tenho 2. Tenho 3. Tenho aqui quase 4. Depois tenho aqui mais outro 4. 4 e meio vá. E depois tenho aqui mais um pouco. Aqui nas melancias. E com aquele mais bocadinho dá cerca de 5 baús cheios de foguetes mais uma shulker box. Portanto, já, cerca de 5,5, 6 caixas. Em relação aos foguetes nos próximos meses, eu estou muito bem mesmo. Em relação aqui à minha comida, eu não estou a gostar muito de comer carneiro. Estou um pouco enjoado já. E portanto, vamos já caçar aqui das costeletas de porco cruas, ok? E bem, aqui estamos nós. E ainda deve funcionar. Ah, que funciona. Eles ainda estão aqui, correto? Eu supostamente vi por aqui uma cenourinha, mas eu acho que vou matá-los já à medida que eles vão nascendo. E vou recolher aqui a comida. Apesar disto aqui não ser a maneira mais rápida. E olha aqui o spawner, agora tem aqui uma carinha com tipo um esqueleto, que estranho. Bem, parece que eu tenho aqui alguns bifinhos dentro destes baús. Vou colocar aqui nesta shulker aqui da comida, porque ela está vazia. Eu tenho que fazer uma mega matança de vacas, porque isso sim, sim. Quem é que não gosta de um belo bife? Vamos colocar isto aqui. Agora vamos farmar outra coisa, agora é a altura de farmar um pouco de terracota.
Como vocês viram, estive a farmar algumas coisas, farmei areia, farmei terracota e também a acácia, porque eu vou estar a utilizar a acácia para colocar estas cercas, para segurar ali os Iron Golems. Eu acho que está bem bonito aqui o design. Eu quero saber o vosso feedback. Vai ser assim o produto final. Eu vou copiar isto aqui para todas estas slime chunks. Para todas estas, vai ter. Eu acho que são 22 ou 23, portanto vou ter que fazer isto aqui mais 22 ou 23 vezes. O que vai demorar um pouco, mas assim que eu tiver os materiais todos suficientes, vai ser muito mais rápido. Não demorou assim tanto tempo. Infelizmente na timelapse não apanhei tudo. Eu, como vocês me disseram, eu utilizei o programa OBS para correr em segundo plano. E funcionou, mas não sei se não captou as imagens todas, porque só surgiu um pouco do timelapse, ou se eu que me esqueci de gravar a segunda parte. Mas seja como for, muito obrigado por vocês terem dado as sugestões. Realmente funcionou e eu fiquei muito contente. E este aqui é o produto final. Digam o que é que vocês acham. Eu no próximo episódio vamos voltar aqui talvez mais um pouco. Não vai ser o episódio todo só para isto. Tal como este episódio também não foi só para isto. Vou tentar não estar sempre a esfregar a vegista aqui na cara. Porque eu sei que vocês vão se fartar de estar sempre a ver esta farm. Mas acreditem que isto aqui vai ser mais rápido do que vocês pensam. E eu também. Isto aqui demorou-me um pouco mais porque eu estava... Pensei como é que iria fazer o design e acabei por fazer assim. Eu gostei de como ficou, gostei bem das cores. Vocês estão a ver que fica assim bem colorido. Olha, acabou de nascer aqui um slime. Vamos ver se isto aqui funciona. Vocês estão a ver? Ele vai em direção ali ao Iron Golem, caiu e pronto. E foi aqui para o portal. Boa, consegui aqui uma demonstração ao vivo. Ainda bem. Vamos só embora daqui muito rapidamente para eu terminar o episódio. Pessoal, muito obrigado pelo vosso apoio. Agora eu digo-vos mesmo aqui, no outro dia, deixa no comentário do vídeo, mas agora deixa aqui mesmo o vídeo. Muito obrigado. Olha aqui mais outro slime. Vamos ver se... Oi? Vamos ver se ele vai. Porquê que ele não está a ver o Iron Golem? Ele era para estar a ver o Iron Golem. Está distraído? Ok, já o viu. Caiu. Olha mais outro. Já o viu. E lá foi ele. Ótimo, ótimo. Está a funcionar. Portanto, vocês estão a ver que está a funcionar e... Vai ser aqui um projeto massivo, mas vai ficar fantástico no final. Mas como eu estava a dizer, no último episódio eu deixei um comentário a agradecer-vos bastante, porque o apoio tem sido mesmo muito bom. Eu não estava à espera que tanta gente voltasse a ver assim o canal desta maneira, como antigamente, e eu fico mesmo muito contente, muito mesmo. Muito obrigado a todos os novos inscritos. Se vocês não são inscritos, inscrevam-se. Vocês, pelo menos agora eu vou tentar fazer 2 vídeos por semana. Se não for 2... Pelo menos um por semana eu quero pôr um por semana. Um é o mínimo, mas estou a tentar esforçar-me para colocar 2 e até agora tenho conseguido. Os vídeos têm batido umas avaliações muito boas mesmo e eu só vos tenho a agradecer. Mas bem, é isso. Vamos ficar por aqui. O resto de uma boa semana e a gente vê-se na próxima. Tchau!